Costumo dizer que a minha relação com fãs, né, principalmente com o Big Muff, vem da infância. Né? Meu pai sempre foi muito fã de Pink Floyd. E eu lembro de estar brincando com a minha irmã na sala, enfim, né, curtindo ali de boas. E aqueles solos do Gilmour me chamavam a atenção. Eu não entendia nada na época, mas era uma coisa que até hoje, quando eu escuto, me remete à infância, né, a momentos muito bons. E isso me influenciou. Né? Com 11 anos de idade, eu resolvi tocar, eu queria ser guitarrista, né? Meu pai que me ensinou os meus primeiros acordes e tal, até comprar uma guitarra pra mim. Eu lembro de ter feito uma viagem com os meus pais, onde eu ganhei o CD do Californication. Né? Foi um presente muito legal, eu queria muito. Fui escutando o disco em loop. E o que mais me chamava atenção era o timbre de guitarra que mudava. Era limpo, daqui a pouco eu tava sujo, daqui a pouco tinha um eco. Aquilo me fascinou de uma maneira que eu tenho certeza que eu sou músico, sou guitarrista hoje, né? Graças a esses momentos que eu passei. Então o fuzz, para mim, ele é muito além de um pedal, de um efeito. Ele tem eu tenho um amor muito grande por pedais de fuzz. Não é à toa que eu tenho um monte. E eu lembro que em seguida teve, acho que no início dos anos 2000, um Rock in Rio que o Frusciante estava tocando, acho que era um dos primeiros, eu acho, né? Depois do lançamento do Californication. E na época a gente tinha um videocassete, a gente gravava as coisas da televisão, que passava na televisão, a gente gravava no videocassete, né? Entregando a idade já, né? E eu lembro de ficar vidrado naqueles timbres, né? Nessa época eu acho que ele já estava usando o Big Muff russo, se eu não me engano. E o meu primeiro fuzz foi exatamente um Big Muff russo, todo preto, escritos em amarelo. E uma coisa muito bizarra, que o input e o output era trocado, né? Não sei por que eles inventaram de fazer isso, né? Mas eu lembro que era um saco, às vezes eu usava ele virado no board. E o pedal era uma lapada, né? Um pedal gigante, assim, não tão grande quanto o Big Muff americano, né? O P. Mas eu lembro de gostar muito, foi minha primeira experiência de ter um fuzz, de aprender a lidar com fuzz.
enfim, com o tamanho, com os timbres, empurrar outros pedais junto, amp clean, amp sujo. Foi uma experiência muito legal. E é por isso que hoje eu digo para todo mundo, o meu fuzz preferido, quando me perguntam qual que é o teu tipo de fuzz preferido, mano, Big Muff. É o Big Muff. Eu amo outros fuzz, tá? Não tô dizendo que, ah, eu acho o Big Muff o melhor de todos e os outros são uma merda. Não. Eu curto cada tipo de fuzz, cada nuance, cada particularidade deles, mas aquele do coração mesmo é o Big Muff, até por conta dessas minhas experiências de infância, de adolescência, de início, né? De algo que eu escolhi para minha vida, que é a música. E eu procurei muito esse Big Muff. Procurei muito. Eu tive vários, né? Todo mundo sabe que Big Muff é um pedal bem difícil de domar, um pedal que normalmente é muito grande, né? Aí tem aquelas versões menores, nano, que aí não soa tão legal. Então, assim, eu procurei em diversos pedais o timbre até que a Fuzzrite resolveu lançar esse carinha aqui, o Fuzz Muff. O fuzz que eu diria ser perfeito, né? O meu fuzz favorito, que traz exatamente essas memórias que eu tinha ali. Final dos anos 90, começar a tocar guitarra, até porque ele tem as duas opções, né? Tu consegue trabalhar aqui o modo Nova York em cima, né? Que é o Pi, aquele grandão que a gente já conhece, e para baixo, aqui ó, o Russo. Sério mesmo, quando eu liguei esse pedal a primeira vez, foi uma alegria imensa, assim, porque eu lembrei da minha adolescência, eu no estúdio lá, aprendendo a ligar os primeiros efeitos, a timbrar com aquele Big Muff russo que eu tinha. E para quem gosta de frustrante, galera, aqui no modo New York, ele traz exatamente a pegada do circuito do Big Muff que o frustrante usa, que é um pouquinho diferente dos Muffs mais antigos e dos mais novos. É um Muff com um pouco mais de médio, ele não é tão grave, não tem aquele timbre tão fechado. Não é tão ardido quando tu abre o tone, aquele timbre na medida certa. Então é um pedal que eu recomendo muito, não só pra galera que curte Red Hot, que quer tirar esse timbre, mas que curte um Stoner, que curte fazer uma pegada meio Black Keys, quiser fazer um lance diferenciado, indie rock. Galera, esse pedal é muito versátil, justamente por conta dessa chave, né? E de não ser aquele Big Muff, que é muito grave e muito ardido, quando tu tenta dosar ali, né, tanto no tone quanto volume e sustain. Eu costumo pensar que ele tem som de disco, saca? Eu ligo ele direto aqui na MHX com um ampzinho, um JCM800 levemente crunchado. O timbre fica pronto, galera. Não precisa mexer em nada. Como vocês viram no início aqui, o DS2 estava junto, mas ele não estava ligado. Era só o timbre do Muff, do Fuzz Muff. E ele tem uma dinâmica fantástica quando baixa o volume. E é um fuzz muito versátil para quem sabe domar, usar com o amp certo, com a guitarra certa, o que é muito importante, porque a maioria dos Big Muffs que a gente pega por aí vão dar esses problemas, né? Muito grave, muito ardido, muito agudo, tu abre o tone e fica estranho, tem que ligar um tube screamer junto, enfim, tá? Esse cara aqui é pronto, sério mesmo. Tá? Então eu agradeço demais aí o pessoal da Fuzzrite pela confiança. Então, sem mais delongas, galera, bora pro review e tamo junto. Hoje eu tô com a minha Fender. E o preset da HX Stomp é um Marshall JCM800 levemente crunchado, tá? Com um impulso response de Celestion Greenback. Se tocar devagarinho, fica limpinho, ó. Mas se pesar um pouquinho a mão, dá uma leve crunchadinha. O que eu acho perfeito para utilizar fuzz em geral, principalmente se tratando do Muff, tá? Ou o melhor de todos, o Fuzz Muff. Bom, essa é a minha regulagem preferida com ele. Muita gordura sem deixar embolar. Essa para mim é o grande diferencial desse pedal.
Agora eu vou dar uma trabalhada no volume, como vocês viram no início do play. Ele tem uma dinâmica muito legal. Se eu deixar o volume da guitarra lá pelo 5, eu vou botar no volume 10 a guitarra aqui e depois vou descendo. Vejam que se tu utilizar num amp estilo Marshall, levemente crunchado, né, com essa regulagem aqui, dá pra te usar um pedal só, o show todo se quiser, né, aqui ó, tipo um cleanzinho, um crunchzinho, né. Agora vamos para um segundo estágio, um médio ganho, vamos botar assim. Aí quando tu quiser puxar o solo, só botar no 10 da guitarra. Parece que o alto-falante está pegando fogo. E se quiser abrir um pouquinho mais, rola, né? Yeah.
feito para puxar aquela microfonia. Tem combinação melhor para tua guitarra ficar na frente. Agora eu vou colocar no modo russo, que foi, como eu falei para vocês antes, a minha primeira experiência com fuzz. Ele tem um pouquinho menos de médio, ele tem mais essa característica do muff mais clássico e remete para mim aqueles solos do Frusciante lá no final dos anos 90, início dos anos 2000 ali. Essa pegada de velcro, né? E com o volume baixo também tem uma dinâmica muito legal. O timbre ficou um pouquinho mais escuro. Agora com todo o volume cheio. Música.
Eu não trabalhei muito aqui esses knobs, vou dar uma sacada para vocês aqui, mas o muff, ele é um pedal bem peculiar e tu precisa domar ele, né? Para tu tirar o som mesmo que vem dele. É uma parada assim, tipo, tem que achar o sweet spot dele, tem que achar o momento certo em que ele empurra o amp, dá aquele fuzz, dá aquele grave, mas não embola. E esse pedal é fantástico porque é muito fácil de achar esse sweet spot, né? Então, eu vou dar uma trabalhadinha no tone aqui para vocês darem uma sacada. E também no volume e no sustain para vocês entenderem o porquê que quando a gente usa um Marshall, um amp estilo Marshall crunchado com um Big Muff, a gente tora ali tudo, né? Quase tudo, volume, sustain, enfim. Muito interessante é que rola até aquele woman tone, né? Se tu tirar todo o tone, né? Fechar o tone da guitarra. Cara, se bobear, se tu falar pra alguém que esse é timbre de humbucker, a pessoa acredita. Não vai acreditar que é um timbre de ponte de extrato, né? Bem magrinho ainda. Olha por que a gente tem que botar bastante volume. Agora, se tu meter bala aqui no volume, botar o tone no lugar certo, galera. Música.
Bom, rapaziada, esse foi o review do queridíssimo, maravilhoso Franz Muff. Não esqueça aí de se inscrever no canal, deixar aquele like e tamo junto. Bora pra próxima.